Salve, salve, amantes dos bons jogos, Marcos Drummond com vocês aqui mais uma vez. E depois de ter finalizado o evento da Tríade, né? Vamos pegar essa arma, essa caixa que tá aqui na ilha Santuário. E agora nós temos essa ferinha aí de companhia. Acho que eu vou conseguir sair aqui com ele. A gente tem que dar uma mesa de trabalho também para arrumar os nossos novos itens. A mesa de trabalho ali. Conta com a gente. E essa vista aí. Thank you.
Mas cadê a mira? Te vendo.
Muito bem, rapaz. Cunho! Vamos. Médico nenhum vai te salvar. Calminha. Socorro! Vamos nessa. Sem calma. Vai, Alonso, vai! Oh, merda, vem aqui, Alonso! Ih, caralho! Merda! Caminhão! Andando! Vai pegar! Alonso! Achei. Buenas noches. Ele está encarregado dessas escolas de lavagem cerebral, escolhido pessoalmente pela... Zona.
Rápido! Mierda! Corre! Esto es una joda. Vai, garota! Pega!
Um tapinha, ela matou o cachorro. Vai, garota! Anda, garota! Pega eles, Olusso! Olusso, vem cá! Bela gatinha. Não faz isso comigo, não. Vai, Alonso, vai. Tudo tranquilo. Graças, hijo. De nada. Vamos lá, o urso vai pegar! Olá! Olá! Desculpe! Vem aqui, o urso!
Vai, garota! Vai pegar eles! Cuidado por aqui. Olá. Fica firme. Hã? Vai, Alonso! Vai! Anda! Vamos lá, Alonso, pega! Dale! Vai pegar! Volta aqui! Vai, garota!
pegar! Gracias. Sem problema. Vai pegar. Vai! Esse gato aí na selva, guerrilheiro. Olá. E aí? O Castilho merece morrer. Que medo! Viva a liberdade! Viva a revolução! Clara precisa de você. Junte-se a nós. Thank you.
Eu nunca vi um bicho parecido com ele. O quê? Fazenda Garbey. Segundo El Tigre, os Garbeys eram simpatizantes em 1967. Vai pegar! Uma bênção. Amém, meu corpo. Russo! Pega! Vai, garota! Anda! Vai, Olusso! Vai! Cuidado! Caminhão! Olusso! Vem cá! Thank you.
Sanida. Incrível. Quase que eu atiro nela. Vê se eu faço isso aqui hoje. Essas três aqui e essas aqui. Vamos ver. Viva Clara Garcia! Libertar precisa de você. Consegue? Que bicho é esse? Cuidado por aqui. Era bem isso que eu queria fazer, não, mas deu certo. Outro recruta novo. Onde?
Melhor você tomar cuidado por aqui. Cuidado com esses equipamentos. Vai, Alonso, vai!
que tá escondendo aí, senhor organizador de festas? Espero que seja algo explosivo. Acho que eu tenho que seguir os cabos de energia até a fonte.
Senhor Presidente, para os iarenses que vivem com a cabeça enterrada na areia, o que o senhor diz sobre a grande maravilha, o viviro? O viviro é o nosso presente para o mundo. É o tratamento de câncer mais poderoso do planeta. E, acima de tudo, ele vem do nosso quintal. Fantástico. Agora, senhor presidente, o que faz o viviro ser tão iarense? Nossos cientistas criaram o viviro em nossos laboratórios. Os fazendeiros plantam tabaco especial em... Ninguém me ajudou. Ninguém acreditou. Só que eu nunca duvidei da nossa habilidade, porque iaranistas têm a força e convicção para seguir a nós. Esse avanço científico com nosso sangue, suor e lealdade. Ninguém ajudou, ninguém acreditou. Só que eu nunca duvidei da nossa habilidade, porque iaranistas têm a força e convicção para seguir a minha visão. Reconstruir o paraíso. Senhor presidente, para os iarenses que vivem com a cabeça enterrada na areia, o que o senhor diz sobre a grande maravilha, o viviro? O viviro é o nosso presente para o mundo. É. Ah, bom. Exploramos bastante. Deu por hoje. Então, o nosso pássaro. Ele fez a fúria de ida. Tem essa aí ainda, de área restrita, né? Matar 12. E agora essa libera essa aqui. E armas. Nós conseguimos essa escopeta e essa especial umidor. E conseguimos quinze desejos, mais um de punho. Punho tá faltando 3, né? Eu, sinceramente, eu vou pegar aqui, depois eu vou aqui, no próximo episódio fazer esse, aí os dois, coisas de decepção, e aí a gente parte para a missão. Tem mais um aqui. Beleza, povo? Então é isso. Estamos quase no comandante nível 4 já. Fiquem bem, se cuidem. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui.